Esta carta anônima destinada a Daniel Chapo, presidente da República, destapa o véu de um suposto problema de governança na Universidade de Lúrio. A 18 de junho passado, a Comissão de Seleção de Candidaturas ao cargo de reitor colocou a circular este edital sobre a abertura de candidaturas à vaga de reitor desta instituição de ensino, na sequência do facto da atual reitora, a engenheira Leida Florentina Hugo, estar no término regular do seu mandato. O regulamento da instituição prevê a seleção pelo Conselho Universitário de 3 nomes para a posição de reitor, que depois serão submetidos ao crivo do Presidente da República, processo que se rege, entre outros, pelo princípio da legalidade, voluntariedade, debate aberto, imparcialidade e transparência. A seleção dos 3 candidatos a ser feita por voto direto e secreto de cada membro do Conselho, nos termos do disposto na linha B, número 1 do artigo 16 dos Estatutos da Universidade de Lúrio, parece já estar envolta em polêmica, fato, aliás, denunciado por esta carta. A missiva dirigida a Daniel Chapo refere que nos últimos 5 anos a Unilúrio tem atravessado uma crise estrutural profunda que ameaça comprometer a sua missão acadêmica, o seu papel social e a sua reputação como instituição pública de ensino superior. Os denunciantes referem que, em vez de consolidar os pilares do ensino, investigação científica e extensão universitária, a universidade tem testemunhado a fragilização progressiva destes fundamentos. Entre outras, a missiva faz referência ao fato de, alegadamente, a atual gestão distinguir-se pela ausência de um plano de orientação institucional, resultando numa governação improvisada, sem metas claras, sem visão acadêmica de médio ou longo prazo, comprometendo qualquer possibilidade de consolidação e crescimento sustentável. Declínio acentuado da qualidade do ensino, com estágios instáveis, rotatividade elevada do corpo docente e carência de mecanismos de seguimento dos graduados. Estagnação das atividades de investigação científica, com bloqueio de colaboração e perda de visibilidade internacional. Inoperância da extensão universitária e afastamento do papel social da instituição nas comunidades em que está inserida. Greves frequentes, expressão do descontentamento generalizado e da ausência de canais de diálogo funcional, redução significativa da capacidade de atrair projetos, financiamento e parcerias, ocorrência de práticas que, por vezes, se aproximam de discriminação ou xenofobia contrárias ao espírito universal da academia, e centralização extrema da gestão universitária, com órgãos colegiais fragilizados e restrição da liberdade acadêmica e da criatividade institucional. Para os denunciantes, o número inédito de candidaturas submetidas ao cargo de reitor diz bem do estado crítico da instituição, aventando-se a hipótese de se tratar de uma estratégia deliberada de dispersão de votos promovida pela atual gestão. Os denunciantes referem ainda que esta prática, a confirmar-se, fere os princípios da transparência e seriedade que devem nortear um processo eleitoral tão importante quanto o é o da Unilúrio. A missiva termina fazendo menção ao fato de que qualquer liderança nova e comprometida com os ideais do ensino superior pode iniciar o processo de restauração da Unilúrio, apelando ao Presidente da República a não ignorar o apelo silencioso de tantos que acompanham com preocupação o destino da nossa universidade.